O nosso projeto, Ciclagem por um Mundo Melhor, agora está entre os 25 semifinalistas. E tivemos a ideia de construir brinquedos com materiais recicláveis. Nós abrimos uma doação na escola e também encontramos lixo dado pela padaria Sensação e Espaço Viva Buffet. Construímos um total de 13 brinquedos: 5 mil buquês, duas canetas, um jogo de pebolim, uma roleta, um jogo de fliperama e três fidget mixers. Nós também fomos postando o passo a passo de cada brinquedo no nosso Instagram e também informando as pessoas sobre o andamento do nosso projeto. Por fim, fomos até o CEI Salvador Lotorco para entregarmos os brinquedos. Fomos muito bem recebidos por algumas das professoras e para as quais apresentamos os brinquedos e conhecemos algumas das crianças.